mais um corte que vai estar aí no canal para vocês. Estou com o meu modelo Nicolas. Dá um oi lá. Oi. Assim, tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Olha só. Pessoal, vou analisar o rosto dele. Eu sempre falo para vocês que os cortes que estão aí no canal são cortes do dia a dia. A gente pega pessoas aí que precisa cortar o cabelo e vai fazendo um corte. Além de ajudar o modelo, a gente posta no canal para ajudar vocês, tá bom? Lembrando vocês que todos os cortes eu gosto de analisar o rosto. Estou aqui com as plaquetes. Buia. São 9 plaquetes. Dá a impressão assim que o rosto é redondo. É isso? Posso chutar? Eu acho que é redondo. Então vamos lá. Ó, vou colocar um oval. Oval não é muito longo. Vou colocar aqui o redondo. Isso aí. Redondo, geralmente o rosto é pequeno, não é tão grande. Tá bom assim? Eu quero fazer um degradê. Você consegue perceber que o cabelo dele está totalmente redondo? Então vou fazer um degradê para mudar e disfarçar um pouco a linha arredondada que ele tem no rosto. Tá bom? Se você gostar do vídeo, não esquece de compartilhar. Você que não é inscrito no canal, se inscreva. E ativa aí o sininho para vocês receberem todo o nosso material. Agora solta a vinheta. Vamos lá, vou começar no primeiro ponto. Usando a 3, é o pente 3. É baixa, eu não vou puxar a alavanca. Ó. Alavanca normal. Começar de baixo para cima. Vou passar 3 para tirar esse volume de cabelo. Passar no primeiro ponto. Primeiro ponto é a nuca, pessoal. Eu gosto de falar sempre sobre as pontuações. Para os barbeiros, cabeleireiros aí que está iniciando, não se perder no corte. Ó, agora é o segundo ponto, lado esquerdo. Já vou passando a 3, já disfarçando a parte superior. Aí, agora o terceiro ponto, continuação com pente 3. Eu tô passando o pente 3, subindo reto com pente, para tirar um pouco esse arredondado do cabelo dele. O cabelo está muito arredondado. Para eu fazer uma conexão da parte inferior com a superior, deixa uma linha mais reta. Ó, agora eu vou trabalhar com o pente 2. O pente 2 na baixa ainda. Não vou mudar a alavanca. Continuação. Ó, segundo ponto.
Terceiro ponto. Isso aí. Agora eu vou começar a fazer as graduações com pente 1,5 alta. Ó, vou puxar a alavanca. Agora eu vou trabalhar de cima para baixo. Primeiro ponto. Agora eu trabalhar o segundo ponto, lado esquerdo. Agora é hora de usar a escovinha. Geralmente o excesso de cabelo, quando está muito alto, eu passo o pente começando da nuca. Agora que o cabelo já está abaixo, aí eu posso fazer de cima para baixo. Terceiro ponto. Isso aí, agora eu vou abaixar, deixar a alavanca alta agora. Fica quietinho com a cabeça, tá bom? É a 1,5 baixa, pessoal. Lembrando vocês. Continuação no segundo ponto. Terceiro ponto. Isso aí, agora eu vou limpar o meu cliente, pente 1 alto, olha só, puxei a alavanca, baixa um pouquinho assim, agora com muita cautela, para já ir disfarçando e tirando as marcas. Meu modelo já está desinquieto. Isso aí, no terceiro ponto, com a alavanquinha alta. Fica assim, ó. Fica assim, isso.
Já vou passando a 1 com a alavanquinha alta e já vou disfarçando, ó. Tirando a maquinha. Em toda a extensão da cabeça. Aí, agora eu vou abaixar. Agora tá o pente baixo. Começar aqui, ó. No primeiro ponto, vou diminuindo. Como eu já fiz vários vídeos lá, começando de baixo para cima, esse aqui eu comecei de baixo para cima, agora estou finalizando de cima para baixo. Abaixa bem a cabecinha assim. Isso. Agora, da melhor forma que vocês achar fácil aí para trabalhar, você vai seguir. Lá tem dois tipos de trabalho, tem de baixo para cima e de cima para baixo. O que for melhor você faz. Vou no terceiro ponto. Isso aí, passei a 1 baixo. Agora eu vou trocar o pente e colocar a meia especial, só que alta. Puxei a alavanquinha, baixa um pouquinho só. Aí. Segundo ponto. Eu quero trabalhar a parte superior com a maquininha, só que não no zero. Eu vou mostrar para vocês uma técnica bem diferenciada, que dá para usar a maquininha como se fosse uma tesoura. Fica até no final do vídeo aí que eu vou mostrar para vocês como usar a maquininha como se fosse uma tesoura. Aí. Agora eu vou abaixar, deixar agora baixa a alavanquinha e vou passar em toda a extensão da cabeça. Espera aí, abaixa assim. Isso. Não se mexe, abaixa a cabeça, viu? Um pouquinho mais. Olha, eu passo de cima para baixo, que ele tem uns rodamuinhos aqui, ó, no pezinho. Espera aí.
Isso aí, ó. Depois eu vou passar zero no pezinho. Ó, esse rodamoinho, eu passo a maquininha de cima para baixo e de baixo para cima. Tem que fazer vários movimentos para sair todo o pelinho que tá. Baixa assim a mão, isso, assim, fica assim. Continua olhando para baixo, tá bom? Caprichando aqui com a meia especial. Ele tem uns fundinhos assim na cabeça, que tem que passar sempre a maquininha com a ponta do pente, ó, que é difícil de sair. Agora pode ficar retinho com a cabeça assim, retinho. Abaixa assim, isso. Vou puxar um pouquinho só a alavanca. Ó, estou puxando a alavanca, deixar um pouquinho mais alto para eu ir disfarçando para cima. Vira assim. Do outro lado. A alavanquinha continua alta. Isso aí. Agora eu vou tirar esse pente e vou usar a zero alta. Dá uma limpadinha assim. Lembrando que eu estou passando a zero alta.
com o pezinho. Quietinho, viu? Agora do lado direito. Vira pra cá assim, ó. Fica assim mais. Rente a cadeira. Isso aí. Sim, agora eu vou voltar com o pente meio, baixa, vou finalizar a zero alta. Ó, tô passando a meio para finalizar a zero alta que eu passei. Tirar a marquinha da zero alta. Isso aí. Pessoal, aqui são vários detalhes, ó. Você sabe que não tem vídeo aí que apresenta todos os detalhes do corte. Você sabe que tem muitos profissionais aí que eles cortam o vídeo todo. Aqui não, é corte do dia a dia. Não tem que cortar. Já quer cortar, então corta pra mim aí, viu? Olha só. Tô apresentando pra vocês todos os detalhes. Eu sei que o vídeo vai ser longo. Só que é um vídeo do dia a dia. Um trabalho do dia a dia. Que a gente está acostumado a fazer aqui no salão. Beleza? Olha, eu passei a zero. A zero alta. Agora eu vou passar a zero baixa. Ó. Alavanquinha baixa, vou finalizar. Fica assim, baixadinho. Isso aí, isso aí. Peraí, baixa assim. Olha meu modelo como está desinquieto, coitado. Olha só, pessoal, meu modelo está desinquieto aqui. E se você estiver gostando do vídeo, você vai colocar aí nos comentários cliente inquieto, tá bom? Ó, passei a zero aqui no pezinho. Olha só, agora eu vou puxar a alavanquinha, deixar um pouquinho mais alto e vou finalizar. Isso aí. Isso aí, finalizando na zero. Viu? Bem curtinho. Agora eu vou fazer na lateral. A zero baixa, fica assim, ó, pra cá. A zero baixa. Agora eu vou subir a maquininha, ó, subir a maquininha. Zero alto. Do outro lado. Zero baixa. Agora subi na maquininha, zero alto.
Isso aí. Ó, vou finalizar com esse pente meio para fazer a parte superior, pente meio baixo. Trabalhei esse ponto, que é o segundo, voltando aqui no primeiro. E o terceiro. Isso aí, a parte inferior já está pronta, agora vamos trabalhar a parte superior. Quero mostrar para vocês uma técnica bem legal aqui, como trabalhar essa parte superior. Eu não vou trabalhar na segurando, na tesoura, vou trabalhar com a maquininha. Agora eu vou trabalhar essa conexão da parte superior com a inferior e trabalhar a parte superior, que é o topo. Primeiro eu vou colocar 3, ó, pente 3, que é o número 3, ele baixo, e vou fazer a lateral. Pode observar que eu não vou trabalhar com a tesoura nesse corte, só que também eu não vou deixar ele tão baixo, vou trabalhar flutuando o pente na parte superior. Isso aí, ó. Já fiz essa conexão aqui com a 3. Do outro lado, a mesma coisa. Ó. Aquela parte na lateral que fica um pouco mais alta na direção da sobrancelha. Aqui eu vou trabalhar de cima para baixo, ó, fazendo essa conexão. Isso aí. Agora eu vou trabalhar com a máquina flutuando a parte de cima. Eu vou usar o pente 4, que é o mais alto. Olha só, eu não estou cravando o pente aí no couro cabeludo, não. Eu estou meio que flutuando ele, eu coloco só a parte da frente e vou levantando a parte de trás. Ó. Coloco o pente assim, ó, coloquei. Ó, levanta a parte de trás. Isso aí, a parte da frente ficar um pouquinho mais alta. Olha só, fica quietinho com a cabeça lá. Isso, fica assim, ó. Mais assim. Isso, espera aí, assim, ó, fica quietinho. Um pouco mais a cabeça, assim, isso aí. Ó, pode observar que a parte da frente eu levanto um pouquinho só a máquina. Olha para a máquina. Aí eu vou modelando o rosto dele. Onde o cabelo está mais alto, eu vou passando a maquininha e vou modelando. Assim, ó. Pessoal, você sabe que cortar cabelo de criança
Não é fácil porque ele não para, ó. É isso aí. Olha como está modelando o rosto dele. Levanta um pouquinho só. Sim. Mas tá ficando bonito. Ó, agora eu vou trabalhar com a 2 na lateral, lado esquerdo e lado direito. Alta. Alavanquinha alta. Fica reta assim, isso. Eu gosto de pentear, essa escovinha é ideal para pentear, para eu ver se ficou alguma pontinha para passar a máquina depois. Olha só, isso aí. Agora eu vou repassar o número 4. Número 4 normal, alavanquinha baixa. Levanta um pouquinho mais. Eu não posso passar a máquina para frente, porque eu quero o cabelo dele todo para trás. Consegue perceber que meu cliente está desinquieto? Vamos lá. Pentear mais uma vez. Tá gostando? Sim. Olha lá. Eu vou arrumar sua sobrancelha também, viu? Tá bom? Isso aí, agora eu vou fazer o pezinho. Não olha pro espelho, agora fica assim, viu? Sem mexer. O acabamento é muito importante, pessoal. O acabamento que é a moldura do corte. Vou passar na maquininha e depois eu vou passar a gilete. Fazendo só a marcação com a maquininha, depois eu vou fazer com a gilete, aí fica melhor, baixa assim.
isso aí, pessoal. Aqui está a proposta. Um degradê, quase um fade. Gostaram? Olha lá, dá um oi para eles. Oi. Você gostou? Gostei muito. Isso aí, garoto. Isso aí, pessoal. Se vocês gostou do vídeo aí, compartilha. Não esquece aí de se inscrever no canal. E ativa aí o sininho para vocês receberem todo o nosso material, tá bom? Beleza? E até o próximo vídeo.